Vai. Deixa eu ficar aqui.
sexta-feira eu vou no grupo, cara. Eu vou até estar no... Thank you.
na dúvida. Não, viu, Pedro? Tô tentando, tentando, né? Mesmo que nada. Thank you.
7 mais 3 é 10. Eu achei que tava 6.
Eu achei outro, garoto, você acredita? Achei outro varaná ali. Só tirei lá na frente. Sabe onde é que é o restaurante São João? Não sei, a Patriote. A Patriote? Fica ali, no, tem um açaí, entre o açaí e tipo a pastelaria. É, é só uma casa, o cara bota assim, ó. Uma bancazinha, é um branco. Ainda hoje ele vende a caixa ali. Lá, é antigo, pô. Meu, lá na Amazônia, ele é antigo, pô. É um brancão. Um bombadinho, é R$8 lá. Eu ia passando pra comer namorada.
Aí eu vi, eu falei, toma um Guaraná. Eu vou tomar um Guaraná, bora. E é bom dele, ó. Gostei. Ele é gostoso, não é? Tem umas estátuas lá no... Tá valendo? Ah, é mal. Oxe, que é mal. Por quê?
Tem que ser o
que é renovado, né? É. 3-0, hein? Porque da última vez que eu vim, ele tava aqui, né? Essa aqui? Thank you.
Olha! Agora vamos ver.
Thank you.
Thank you.
10 e 5 pra vocês. Vai 21, vai 21. Valeu, valeu.
33.